Guepardo versus agulhão vela. O agulhão vela, o peixe agulhão, é o peixe mais rápido do mundo e pode alcançar uma velocidade de até 110 km por hora em pequenas distâncias. Esse peixe é encontrado no Oceano Pacífico e possui um corpo alongado e comprido. Pode alcançar até 3 metros de comprimento e pesar até 60 quilos. O seu bico longo e cilíndrico é em forma de agulha. Este formato favorece sua locomoção, pois corta a pressão da água, o tornando muito rápido. Já o guepardo, residente das savanas da África, pode alcançar a velocidade de 120 km por hora, e sua velocidade pode variar em apenas 3 segundos de 0 a 100 km por hora. Com suas pernas alongadas e seu corpo magro, aliados à sua cauda que dá estabilidade na corrida, isso faz contribuir para esse animal ser veloz. O guepardo ganha do agulhão vela em velocidade, com uma velocidade de 120 km por hora, enquanto o agulhão vela alcança 110 km por hora.